Boa noite a todos, todas e todes. Eu sou Liada Oliveira, diretora da Espcine. Estamos aqui em mais um encontro, né? Formação Espcine Convida. É com muita honra hoje que estamos recebendo os nossos parceiros da ABC numa atividade aí, né, de extensão um pouquinho da Semana ABC que tivemos, que foi um grande sucesso. Para nós da Espcine é muito importante esse fomento à formação, né? E nesse sentido, a parceria da ABC é extremamente estratégica. É uma parceria que se renova, né? E que pretendemos que tenha aí uma vida longa. E pensar, né, a atuação profissional, a atuação técnica, a atuação criativa e artística dos profissionais do audiovisual é uma preocupação da Espcine. E com certeza é uma preocupação que a gente divide muito com a ABC. Então, ter a possibilidade, né, de realizar essa atividade aqui, hoje, junto com a ABC, é muito importante para a gente. E a gente entende, né, o quão relevante e, né, esse tipo de ação pode ser para o setor de produção audiovisual, para o desenvolvimento dos nossos profissionais, né, para fomentar a interlocução profissional e também a formação, a capacitação profissional. Então, hoje recebemos, né, com muita honra César Charlone, mas eu vou deixar que, né, Carlos Pacheco, Carlão, que está aqui representando o ABC hoje, que foi coordenador da Semana ABC, diretor de fotografia também renomado, com muita experiência, muito trabalho muito variado, vai apresentar para a gente o nosso convidado dessa noite. Então, eu passo a palavra para o Carlos Pacheco. Obrigado, Liara. Bem-vindo todos e todas. Para a gente da ABC é um grande prazer ter essa parceria que é tão importante para a gente da ABC, a gente que tem como meta na ABC a também a formação de novos profissionais e a troca de informações. Eu acho que esse trabalho de formação que a Espcine faz é super importante. E para a gente é muito, muito bom estar junto com vocês nisso. Eu queria agradecer em nome da diretoria, dizer que em nome da Tide Borges, nossa presidenta, que infelizmente não pode estar aqui hoje, porque ela está dando uma aula agora, por falar em formação, ela está dando uma aula no exato momento e me pediu que a substituísse. Eu queria dizer que para a gente da ABC, ter a Espcine é de uma suma importância. Faz 4 anos que nós estamos juntos já nessa empreitada com a semana e realmente nós também esperamos que isso continue por muito tempo, né? Principalmente nesses tempos que nós estamos vivendo, que não estão muito fáceis, né? Onde existe um certo problema para que o audiovisual brasileiro consiga se desenvolver. A gente na procura de alguém para poder nos representar nessa contrapartida, pensamos no César Charlone, que eu acho que não precisa de grandes apresentações, um diretor de fotografia extremamente renomado, um diretor também, tem dois filmes maravilhosos que eu aconselho a todos a verem, que é o Banheiro do Papa e o outro, ele vai falar, esqueci o nome. Aí está o César. Artigas, Artigas, exatamente, me nosso desculpe. libertador. Nosso libertador. Faz parte de uma série de, acho que são 11 libertadores que a televisão espanhola fez, um dos quais está o nosso Tiradentes. Exatamente. E esse filme o César fez para essa série, que é maravilhoso. Então, eu queria também agradecer o César, que se dispôs a pegar esse tempo do trabalho, que é uma pessoa que trabalha direto, que se dispôs a fazer essa contrapartida nossa para a SPC. Muito obrigado, César, e agora está com você, meu velho. Obrigado, eu que agradeço. Eu gosto muito e gosto muito da oportunidade de poder retribuir a São Paulo. Eu tenho uma brincadeira que eu sempre faço quando me perguntam. Então, eu sou um cidadão uruguaio cineasta brasileiro, porque eu fui para o Brasil, para São Paulo especificamente, para estudar cinema. Então, eu devo minha carreira de cinema a São Paulo, onde eu estudei e depois trabalhei, e, enfim. Fiz a minha carreira em São Paulo. Então,
obrigado, SPCine. Eu acho maravilhoso a existência de vocês e também isso, essa preocupação com o ensino do cinema. Eu estudei numa escola de cinema e depois fui parte de uma outra escola de cinema, que foi a escola de San Antonio de los Baños, em Cuba, onde eu fui professor, chefe de departamento de fotografia e também fiz parte da subdireção docente. Então, acho de muita importância o ensino do cinema e esse espaço de reflexão sobre o cinema que a gente precisa tanto ter. Obrigado. E eu queria compartilhar com vocês, que eu coloquei assim, a importância da preparação na criação cinematográfica. Eu queria compartilhar com vocês, porque é uma reflexão que eu passei a ter. Eu vivi um momento da minha carreira em que eu fiz um filme chamado Feliz Ano Velho, que participou do Festival de Gramado, e teve uma polêmica lá naquele Festival de Gramado, onde surgiu uma imprensa, sei lá o que tal, titulou de A Ditadura da Fotografia, porque a fotografia meio que comandava muito, né? E, de certa forma, é verdade, porque naquela época a gente vinha de um momento de questionamento do cinema novo, e tinha uma coisa assim de esse questionamento do cinema novo, o cinema novo tinha tido uma postura um pouco displicente com a técnica e com o cuidado e tal, ou dizia-se isso, né? Era um, né? Então buscava-se um cinema mais sofisticado, e nesse mais sofisticado a gente entrava e sofisticou o cinema, né? Mas eu acho que às vezes a gente passou da conta numa coisa que, assim, passar da conta na qualidade, não tem, mas passava da conta na ocupação do espaço e do tempo. Então, com a evolução e tal, eu passei a deixar a criação para outro momento que não fosse o set de filmagem, porque eu faço muito ênfase em reforçar de que no set de filmagem tem um triângulo sagrado, quase que o triunvirato, quase que, né, coisa religiosa assim. Esse triângulo é roteiro, diretor, ator. Esse triângulo é fundamental que se respeite, que tenha o tempo do set, que é sagrado, né? Triângulo, trio sagrado. E muitas vezes a gente, com o distúrbio técnico, com a coisa técnica, pode perturbar isso, pode atrapalhar isso. Então, com o avanço da tecnologia, a gente consegue tirar essa tensão do set de ter que corrigir coisas. Se de repente passou uma nuvem e a luz se escureceu um pouco, antigamente era muito complicado, porque não, hoje em dia, digitalmente, a gente consegue melhorar, corrigir esse tipo de coisa. É uma coisa para o fotógrafo avaliar ele mesmo, né? Então, eu gosto muito de mencionar que... pessoal, é o seguinte, uma coisa que eu queria falar. Se tem alguma pergunta durante a minha intervenção, por favor, façam, que chega em mim e de repente eu interrompo e explico isso, porque se é alguma coisa referente ao que a gente está falando e tal, né? Porque, de repente, se não, fica muito para diante e perde-se o embalo, né? Então, por favor, sintam-se à vontade de interromper se tiver alguma coisa e tal. Bom, enfim, eu gosto muito de insistir que meu trabalho como diretor de fotografia eu divido em 40% na pré-produção, 40% na pós-produção e 20% na filmagem. O que quer dizer isso? Que eu deixo para a filmagem o mínimo possível de decisões. Eu tento tomar todas as decisões criativas, tal, na pré-produção combinada com a pós-produção. O que eu quero falar com a pós-produção? A minha formação
Começou como fotógrafo de estilo, tirando fotos, nem sonhava fazer cinema. E eu desfrutava muito do espaço do laboratório, onde eu experimentava e já tinha feito o clique, já tinha o negativo, e aí eu reenquadrava, corrigia enquadramento, eu mascarava no ampliador e corrigia a luz, escurecia o céu, clareava, enfim. E adorava aquilo. Aquilo era um momento, como eu chamava, um momento barato. Porque o momento do clique era um momento caro, por assim dizer, porque eu estava comprometendo o tempo de pessoas e tal e coisa. E no laboratório estava eu sozinho, com um chazinho, com uma bebidinha, sei lá o que tal, e lá passava madrugadas corrigindo. Isso eu levei comigo para a minha carreira. A ponto de que, quando eu terminei a escola de cinema, São Luís, o meu trabalho de tese, por assim dizer, não era tese, mas assim, o trabalho de fim de curso chamava-se O Poder Criativo da Marcação de Luz. Marcação de luz era o que se fazia no cinema analógico, que era o negativo passava por uma copiadeira que, em contato com positivo virgem, a luz passava por ele e se copiava essa imagem. Desculpa para os que já sabem a obviedade, mas eu estou imaginando que tem um público talvez mais jovem que não conheça esse processo, então desculpem aí a obviedade para alguns. Então, essa luz, ela tinha três possibilidades de cor RGB, e dentro de cada cor tinha 50 luzes. Então, a gente podia fazer mais vermelho, mais azul, podia, né, mudar o matiz, o tipo de cor, e na somatória, por exemplo, se a gente colocasse, por exemplo, 20-20-20, ficava muito claro. Se a gente colocasse 40-40-40, por exemplo, eram até 50, né? Aí escurecia-se muito mais, porque era muito mais a luz que passava pelo negativo e imprimia no positivo, né? Então, havia um espaço para correção de cor e de luz. De fato, fazia-se noite americana, que era filmar de dia, usando o sol como fonte, e depois escurecia-se na correção de cor e acrescentava-se azul. Mas era muito limitado comparado com o digital de hoje, né? Podia mudar a intensidade e a direção dessas três cores. E somando as cores, de repente, levava, né? Deixava mais roxo se somasse azul e vermelho, enfim. Mas era limitado, não podia mexer em contraste, não podia mexer em saturação, não podia mexer em área, escurecer uma área, era flat o frame inteiro. Bom, mas mesmo assim, para mim, parecia, para mim que vinha da fotografia, parecia um universo maravilhoso. Quando apareceu, e eu trabalhei muito depois da escola de cinema, eu fiz muito comercial, fui diretor de fotografia de muitos comerciais, quando apareceu o Telecine, para mim, abriu-se um mundo maravilhoso, porque o Telecine, além dessa correção de cor, de luz, de intensidade, mexia no contraste, mexia na saturação, mexia na área, podia criar uma área, podia escolher uma cor e essa cor rebaixar ela, enfim, era um mundo maravilhoso. E eu, como vinha dessa coisa de confiar muito no trabalho de pós, eu continuei assim e fiz a minha carreira sempre muito apoiada na pós-produção. A prova é que eu acho que sou um dos poucos, pelo menos fui o primeiro, diretor de fotografia que pôs o colorista nos créditos iniciais. Eu tive o prazer de fazer o Cidade de Deus com o Sérgio Pasqualino, a quem eu devo muito na fotografia, na criação da fotografia. A prova que, só para vocês terem a importância que eu dava para o colorista, que eu dou para o colorista, que eu dei naquele momento para o Serginho, quando o Fernando me convidou, Fernando Meirelles me convidou para fazer Cidade de Deus, assim que eu recebi o roteiro, das primeiras coisas que eu fiz foi ir lá na finalizadora onde o Serginho trabalhava, com o roteiro embaixo do braço,
compartilhar com ele, e nós marcamos uma ida a uma livraria para buscar livro de referência. E foi lá que nos cruzamos com Miguel Rio Branco, que descobrimos, fuçando o livro na Riveria, que foi uma grande inspiração para os testes que a gente começou a fazer daí em diante. E a gente fazia com teste com, né, fotogramas de comerciais que eu tinha feito, já brincavam, já íamos buscando caminho, e à medida que eu fui entrando no filme, já fui fotografando mais. Naquela época, o que eu fazia era, pegava um negativo que eu iria usar na filmagem e carregava em bobinas fotográficas e punha na câmera fotográfica e fotografava com aquele meu negativo que depois revelava e entregava para o Serginho, que coloria um frame, mas com isso a gente achava a textura fotográfica, né? Então, essa importância que eu dei sempre, desculpa, que eu dei sempre para correção de cor, para o colorista, faz com que eu trabalhe na pós-produção muito e na pré-produção, confunde a câmera que aqui é virada, né? Na pré-produção, eu preparo isso que eu vou depois pós-produzir. E a filmagem, que nem eu brinco, é quase que burocrática, onde eu vou executar aquilo que eu planejei e que eu vou pós-produzir. Se é que eu vou pós-produzir alguma coisa. Mas, assim, eu gosto muito dessa etapa da preparação, que é uma etapa barata, onde a gente pode se permitir errar, onde a gente pode se permitir, como eu vou falar no material que eu vou mostrar para vocês, atirar para tudo quanto é lugar, né? Porque nesse momento eu posso. O filme chega para mim e eu não sei se o filme vai ser em preto e branco, se vai ser em Super 8, se vai ser... Não sei. Porque vem, né, letrinhas em cima de um papel em branco. Hoje em dia nem mais, por sorte, nem mais letrinhas no papel em branco, senão letrinhas numa tela. Mas é letrinhas pretas numa tela branca. E isso tem que virar imagem, né? Então, eu tenho o que eu preparei para um seminário que eu dei em Zagreb. Eu preparei, que eu vi que eu tinha muito material separado quando eu fiz o ensaio sobre a cegueira, o blindness. Então, eu tenho uma palestra preparada sobre o processo de criação, onde eu mostro a importância que tem essa dedicação que a gente dá a essa preparação, e mostrando aspectos até cotidianos, da vida cotidiana, mostram como eu me envolvi no projeto e a importância que eu dou para isso. Então, eu vou passar a compartilhar a tela agora. Eila. E eu chamo essa palestra da... desculpa que está em três línguas, porque eu compartilhei com uma escola aqui no Uruguai e tal, e, enfim. Mas, enfim, o meio está em português. A arte da preparação. Então, o que eu chamo da a primeira parte é o que eu chamo da faísca. A faísca é o que é a primeira luz que vai nos iluminar. A gente recebe um roteiro, como eu disse, um monte de letrinhas em cima de um, né, um monte de letrinhas em cima de um papel em branco, e de lá que vai surgir o estilo fotográfico. Então, que nem eu falei, isso pode ser preto e branco, pode ser colorido, pode ser feito em videotape, depois, enfim, não sabemos, né? E isso é uma coisa que a gente vai decidir com o diretor, que por último é quem tem a última palavra sempre, né? Ele que tem o dele na reta, então a gente não pode... Mas a gente vai propor para o diretor, vai chegar para o diretor e vai dizer, olha, imagina uma coisa assim, imagina uma coisa assim, e aí ele vai comprar o que a gente quer, o que a gente não quer. Então, vamos lá, blindness. O Fernando me conta da possibilidade de fazer o filme blindness, o ensaio sobre a cegueira. Eu, obviamente, gostei muito da ideia, pelo que ele me contou. Eu não tinha lido o livro, não tinha lido o ensaio da cegueira do Saramago, e o Fernando me entrega o roteiro, e eu começo a ler o roteiro. E como vocês podem ver, já na terceira página é só diálogo. Acontece que o produtor tinha contratado um roteirista de televisão, e esse roteirista de televisão tinha adaptado
um ensaio sobre a cegueira ao cinema, mas com uma trajetória televisiva. Televisão, eu gosto de brincar, é filha do rádio, vocês sabem como começa a televisão e que as primeiras televisões vêm de empresários radialistas, até a brincadeira que eu fazia com os cariocas, que até pouco tempo atrás o pessoal da televisão no Rio de Janeiro era ligado ao sindicato dos radialistas, né? De tão, né? Então, a televisão é um retângulo falado, onde a palavra é quem conta. E a imagem vem apoiando, né? Então, vocês veem aí que era só blá, blá, blá. Eu falei, poxa vida... Enfim, me deu uma intuição e eu falei, não, eu preciso ler o livro. Naquela época, tinha a FENAC, não sei se vocês lembram da FENAC, que era perto de casa, peguei meu carro, fui correndo na FENAC, comprei o livro e comecei a ler o livro. Desculpem que eu preparei em inglês e como tem o efeito que eu vou mostrar agora, está em inglês. Mas, enfim, falava da luz âmbar, que não sei o que tal, e eu destaco aí que logo no primeiro parágrafo, o Saramago já me dava várias colheres de chá de por onde ir. Então, já que eu vou... Ah, e tem uma coisa muito importante que eu preciso comentar com vocês. A primeira pergunta que eu faço para um diretor quando eu vou fazer um filme é: por que você quer fazer esse filme? O que que você quer fazer desse filme? E o Fernando, no Cidade de Deus, ele me falou: eu quero ser os olhos do Paulo Lins. E então a gente se apegou muito ao que o Paulo Lins, ele tinha escrito o roteiro e tal. E aqui... No ensaio sobre a cegueira, ele me falou: eu quero pôr em imagem o que o Saramago, eu quero ser os olhos do Saramago. Então, perfeito, então vamos dar bola para o livro. E eu aí li o livro e o roteiro simultaneamente, eu ia vendo como é que um e como é que outro, mas eu me baseei muito mais no livro, que tinha uma reflexão muito maior sobre o assunto. O Saramago tinha refletido sobre a cegueira e sobre o que isso ocasionava. E toda a alegoria dele é profunda a partir disso. Então, eu parto do livro, e aí vem... Deixa eu deixar luz para vocês. Aí vem a primeira etapa do trabalho, que é a busca do caminho, né? A gente está no escuro e acende a faísca e começa a aparecer a luz. E essa luz, ela, para mim, assim, eu sempre descansei muito na intuição. E o que que é a intuição? A intuição, para mim, é o reflexo do conhecimento. Então, se eu li bem o roteiro, se eu li bem o livro, se eu tenho bem compenetrado tudo o que o filme pretende ser, o meu subconsciente, o meu inconsciente, não sei quem é, tô longe da psicologia, mas tem alguma coisinha lá dentro que vai me indicar caminhos. E eu confio muito nisso. Eu brinco muito, o paralelo que eu fiz até na chamada para essa conversa, que tem a ver com o músico de jazz, que é isso, o cara conhece tão bem a partitura e tão bem a história do músico e tal, que ele vai improvisar. E aí ele improvisa, e quem tem improvisação, ele não está pensando em improvisação, não está pensando, vou pôr o lá depois do fá, não. Ele vai que vai. O trabalho de câmera é muito isso. É muito a gente estar no ator e, de repente, a gente vê que ele faz um gesto com a mão e vai para a mão, porque o gesto que ele está fazendo tem a ver com o personagem que a gente leu e que a gente sabe que ele está... Enfim. Ou, de repente, uma coisa, uma passagem de foco para trás, porque tem a ver com... Né? E isso é a gente deixar esse nosso subconsciente, inconsciente, sei lá o quê, esse outro eu, agir e inspirar a gente. Mas, para isso, a gente tem que estar muito preparado. Então, vem essa primeira etapa, que é a liberdade. E quando eu digo liberdade, é isso. Eu estou em casa... Não, sabe, Fernando me deu o roteiro, semana que vem a gente conversa. Então tá, tô com
tempo livre, prepara um chazinho, uma bebida fresca, se faz calor, sei lá o que tal, lá eu me sento. No meu escritório, esse era o escritório em São Paulo, agora estou no Uruguai, mas essa é a vista desde o meu escritório. Isso que vocês veem em cima é uma prateleira só de livros de arte e fotografia. É uma prateleira só de imagens. É uma prateleira só de pessoas de quem eu vou roubar ideias. Lembre-se, nada se cria, tudo se copia, né? A gente está sempre copiando alguma coisa, se referenciando, né? Mudando e tal. Então, o que eu faço? Eu ponho um banquinho e deixo que a minha intuição escolha alguns livros. Isso especificamente no Blinders. Hoje em dia, já nem consulto mais os livros, eu vou na internet e o Google me dá tudo o que eu quero, inclusive os livros que eu tenho aí. Mas evito esse trabalho físico de ter que subir, pegar os livros e sujar e tal. E coisa. Mas, enfim, eu escolho alguns livros e põe esses livros. Eu vou falar em passado. Eu escolhi alguns desses livros que a intuição me dizia que podiam servir, que não sei o que tal, que coisa, e comecei a folhear. Naquela época tinha post-it, e aí eu fui separando quadros, gravuras, fotografias que me diziam alguma coisa e punha esse post-it amarelo que vocês veem aí. E aí, essa busca dessas imagens, insisto, foi totalmente intuitiva. Eu ia folheando e dizia, pô, bacana isso aqui. Pô, bacana isso aqui. Claro, se vocês vão ver, tem no ensaio sobre a cegueira, tem os caras caminhando na cidade. Então, vai ter presença da cidade, né? Nossa, isso eu não lembrava na hora, quer dizer, se eu pensasse eu lembrava, mas o meu subconsciente lembrava que tinha lido que tinha bastante cidade, tinha pessoas, tem uma protagonista mulher, uma mulher muito importante, então, nossa, que retrato bacana. E também insisto, eu tô tratando da visão, o meu assunto é a visão, como as pessoas veem, então, toda essa coisa de luzes na cara dela e de falta de definição no cabelo, tudo isso me fala da visão, né? E aí eu vou separando imagens que eu vou gostando e vocês veem que eu passo de uma pintura a uma foto. O que tem aí? Tem uma janela queimada, sobreexposta, tem um sol entrando. Eu não sei, mas eu gostei e fui separando. E foram essas imagens que eu pedi para produção escanearam para mim, fui lá com os livrinhos lá para a produtora, estava em casa, eu morava perto da O2 na época, e aí levei essas fotos, essas imagens, e eles escanearam para mim, hoje eu fotografaria com iPhone e tal, mas eles escanearam para mim e tinha fotografias, tinha pinturas, né? E aí vocês veem, sabe, por exemplo, a coisa do desequilíbrio no enquadramento, sabe? O cara à direita olhando para a direita. Eu não pensei isso na hora, mas me chamou a atenção. E eu vou separando essas imagens, né? A utilização da cor e da luz. Lembre-se que eu não sei que filme que eu vou fazer. É um filme que conta a história de uma civilização que vai ficando cega e vão perdendo a capacidade de ver e vão mostrando seu lado mais instintivo, mas eu deixo que meu subconsciente me vá dando essas coisas, sabe? Essa coisa aqui, por exemplo, que é muito fotográfica, esses dois cavalos cortados, esse outro cavaleiro aí com chapéu, né? O pedaço dele, né? Essa coisa aqui, as pessoas num canto direito. Eu vou separando e vou alimentando o olhar e separando essas imagens, tem algumas que estão mais próximas do que eu vou, né? Porque tem o trabalho de luz mais, né? Mais de acordo ao que vocês vão ver depois. Vou separando essas imagens. E atenção, uma coisa, eu não sei que filme, já falei, estou sendo redundante, eu sei, mas eu não sei que filme que eu estou fazendo. Então pode ser que seja um filme em preto e branco.
pode ser que seja um filme que eu faça um tratamento fotográfico depois que tenha duas cores, né? Tem essa imagem meio flu, nossa, isso tem tudo a ver, né? Pô, legal, separa. Tem essa que brinca com compor as cores através da soma das cores. Não, tem de tudo um pouco. Tem, isso é uma coisa que eu gosto muito de mencionar, que é a coisa assim, a utilização da cor secundária, não da cor primária, né? O cian, o magenta e o amarelo, enfim. E aí, também, nossa, gostei, separei. Isso aí é um pintor uruguaio, um caricaturista uruguaio, muito bacana, que eu gosto muito. Estava lá nos livros, lá em cima. Separo coisas dele, né? A palheta, gosto dessa palheta, né? Vocês vão ver depois, o ensaio tem muito disso aqui, né? Depois vai vir o trabalho com o diretor de arte e tudo mais, mas vai surgindo aqui, e vocês veem que até desenho animado aqui me chama a atenção a palheta, né? Tá no desenho de baixo, exatamente essa palheta que eu falei, o cian, o rosa, né? As cores secundárias, não tem quase nenhuma cor primária aí, né? Me chama a atenção como essas cores secundárias elas harmonizam bem, né? E vou separando. Tudo isso aqui depois vai ser material para eu compartilhar com o diretor de arte, com o figurinista, né? E vou separando. Paisagem, noturnas, as coisas com a indefinição, isso fala a minha linguagem, aqui interessante. Isso aqui é total, tudo a ver, né? Uma mulher num corredor. Eu tinha lido que muita coisa passava nesses corredores desse hospital e tal, né? E, de repente, coisas como isso podia ser. Naquele momento, podia ser. Eu não usei isso aqui. Isso não tem nada a ver com o que eu fiz. Mas, naquele momento, podia ser, né? Podia ser isso aqui. Podia ser isso aqui. Podia ser esse preto e branco. Insisto, não sei. Então, eu vou separar, porque a intuição me diz que, de repente, serve. E depois, naturalmente, vai se decantar e vai servir. Aí surge isso que depois vocês vão ver com tudo que eu pude tirar do Saramago, tem tudo a ver, né? E, opa, legal, separo desse fotógrafo também e gosto dele também, né? Legal, bacana, toda essa latitude, né? Desde o preto do vestido no refletido, as costas dela, a mesma personagem que tem o preto mais preto e a pele mais clara. Pô, interessante isso aqui. Aqui é a mesma coisa e tal. E eu vou separando isso aqui. Ótimo. E aí, eu descubro que o Saramago me dá outra dica fundamental, fundamental, que ele me diz que a cegueira não é a escuridão total. É pelo contrário. Isso é muito, muito legal, essa criação dele. É muito pelo contrário. É o excesso de luz. É como se tivesse caído no mar de leite, né? No mar de leite. Então, eu vou brincar com leite. O que quer dizer brincar com leite? Eu vou pôr leite nas minhas imagens. Como? Photoshop. Vou passar horas em casa brincando, vou pegar cada um desses frames que a produção me escaneou e vou brincar com eles, né? E ver. E nesse brincar eu vou dizendo, poxa, bacana, mas eu tenho que tomar cuidado que eu começo a perder a expressão da pessoa. Eu não posso ir tão longe que eu, né? Então essa cegueira, ela tem que ter um limite de que fique claro que é cegueira, opa, legal, mas que não se exceda porque o espectador perde a compreensão da expressão do ator, né? Então, e aí eu vou, ainda estou brincando, então eu não sei se vai ser um leite que dessature também, que tire a cor na medida que ele entra, ou se vai ser, né, um que respeite certas cores, né? E aí eu vou brincando no Photoshop, e aí estou me divertindo muito porque, né, tá se esclarecendo o filme, o filme vai aparecendo na minha frente sozinho. Depois é que eu vou chegar no Fernando e vou dizer, Fernando, estou imaginando por aqui, né? E nesse brincar com leite, eu aprendo uma coisa que eu não tenho aqui para mostrar para vocês, mas que se eu tivesse deixado tudo isso branco,
sem proteger esse preto que tem embaixo da ponte, eu ficaria com uma imagem desagradável, monótona. Eu cheguei a ver isso na tela. Aí eu disse, não, peraí, deixa reservar uma areazinha e vou deixar que essa areazinha mantenha quase que a mesma exposição ou densidade que tem no original. Então, eu clareio tudo isso e aí aprendo uma coisa. Aprendo o quê? Que eu tenho que ter no meu espaço objetos escuros que eu possa proteger. Então, por exemplo, aqui, pô, de graça, o cabelo da moça. Então, vou lavar tudo, mas vou deixar o cabelo da moça preto. E aí, o branco fica mais branco, porque, por contraste, eu acabo percebendo, opa, legal, tá branco, sim. Tenho certeza que se eu mostrasse para vocês, lamentavelmente não tenho, eu vou ter que fazer para a próxima, vou ter que fazer uma para mostrar. Se eu dissesse tudo branco, inclusive, o olho vai se acostumando e não vai sentindo tanto esse branco, esse contraste, porque a gente vai, que nem fazia nas câmeras do Matic de vídeo antigamente, a gente vai batendo branco e no bater do branco a gente vai compensando, né? Então, brinco com leite e vou sempre com leite deixando pinguinho de café em algum canto, né? Para que se perceba o clareamento, né? E aqui vem outra parte que tinha uma parte em que os caras ficavam... Porque o que eu estou falando disso aqui é o drama, né? É o que vai acontecer, os atores. Mas tem um momento em que os atores vêm tudo branco. E aí, nesse ver tudo branco, eu falei para o Fernando, não podemos... Acho meio picaretagem a gente pôr uma ponta branca. O branco tem que ter alguma textura. E aí, essa foi uma brincadeira, se vocês assistem, foi uns videozinhos que eu fiz, que tem um pouco de textura, ou seja, o cara tá cego, tá no mar de leite, mas o leite tem umas ondas, tem um pouco de textura, para não ser esse branco monótono, né? Bom, então, viabilizando, eu chamo... A produção precisava aprovar uma locação que eles tinham quase certeza que servia para fazer grande parte do filme que acontece dentro desse hospital. E tinham achado, a produção é canadense, tinham achado perto de Toronto, a uma distância razoável, que não encarecia tanto a produção e tal, tinham achado uma prisão abandonada, mas que eles intuíam, produtor, não é o diretor, intuíam que podia servir. Isto é por isso que eu pus essa foto da neve, porque isto é 6 meses antes da filmagem. 6 meses antes da filmagem, eu estou contratado, mas não estou trabalhando ainda. Então, me chamam para ir num período curto, 4 dias, a gente vai lá, como parte da pré-produção, mas que a pré-produção eu vou fazer muito depois. Mas isto é para viabilizar a produção, a gente tinha que ver se essa locação era viável. Então, isto é 2004, 2005, longe de ter iPhone nem nada disso, eu tinha um daqueles celulares, hoje eu chamaria de vagabundo, naquele momento fascinado com aquele celular, que tirava foto. Onde se viu um celular que, para mim, era maravilhoso, tirava foto. Então, lá vou eu com meu celularzinho flip-flop. E aí é que vem o que eu quero reforçar para vocês. Eu estou entrando... A produção me pede que eu vá. Se eu não tirasse nenhuma foto e simplesmente olhasse para ver se tem condições, para ver se o espaço, se a distância que vão ficar os caminhões para trazer o equipamento, se os cabos, enfim, se as condições de filmar são viáveis... eu poderia não tirar nenhuma foto, simplesmente falar para a produção, olha, acho que tem isso, tem essa vantagem, tem essa desvantagem, né? E acompanhava o Fernando nisso. Fomos os 3 departamentos. Direção, Fernando, Tulé Pique Arte e eu, fotografia, para ver se era viável. Mas eu aproveitei essa viagem para fazer isso que eu faço muito ênfase, começar a me familiarizar. Eu sei qual é a temática, cegueira, eu sei a história que eu vou contar, e eu
vou querer, então, começar a entender visualmente essa locação. Se ela vai ser, eu vou ver depois, mas por via das dúvidas, eu já me cubro. Então, eu já entro e começo a fotografar tudo com meu celularzinho. Flip-flop, nem lembro que marca que era. Mas era de menos de um mega as fotos, era vagabunda mesmo. Vocês estão vendo aí. Mas fotografava. E fazia o básico, como, por exemplo, estourar esse fundo, né? Me dar a profundidade, era uma lente só. Mas eu começo a olhar a locação através dessas quatro linhas que condicionam a nossa vida. Nós, fotógrafos, vivemos fechados nessas quatro linhas e temos que pensar nessas quatro linhas, né? E temos que pôr o que vamos querer contar dentro dessas quatro linhas. Então, eu começo a me relacionar. E eu estou falando de visão. Então, e estou falando de luz. Então, eu começo, e vocês vão ver que já começa a nascer aqui o filme, né? Começo, olha só, né? É, eu vejo aqui, por exemplo, a profundidade da luz e a escuridão. Isso aí é o assistente de direção que foi com a gente, canadense já, né? É, menina da produção, e lá no fundo o Fernando. Estamos vendo a locação, mas eu já aproveito e já vou. Opa, que legal, a poça d'água, o reflexo. Reflexo e visão. Pô, legal. Já vou. E vocês veem aqui, essa que está de costas com o casaco branco, a produtora, deve estar apontando para o Fernando que está aí alguma coisa. A pessoa que está do lado é o diretor de arte canadense, porque o Tulé Pique tinha que ter um diretor de como um assistente, eles meio que racharam a direção de arte, generosidade do Tulé, mas a criação é do Tulé e o menino dividiu com ele. Mas, enfim, estava lá com a gente, e vocês veem que o celular e coisa já começa a me propor, né? O estourado, a silhueta, esse é o Fernando. E eu vou brincando. E aí, de repente, estão lá conversando, não sei o que tal, de repente abriram o roteiro, viram alguma coisa. Ah, aqui podia ser o comedor. Bom, guardem essa foto, porque essa foto que o celular me ofereceu foi inspiração exata para uma cena que vocês vão ver depois, que eu copiei, literalmente copiei a luz que eu vi aí. Isso era de dia e estava lá a claridade, nem sei se tinha sol, mas tinha uma diferença de luz importante. E eu fotografei, essa luz me inspirou depois. Esse é os espaços onde depois se fizeram os quartos, né? E a produção tinha levado uns objetos para a gente conseguir imaginar. Então, tá aí, tinha esses vidros, isso estava na locução, esses vidros que distorciam, né? E aí que misturava, por exemplo, a cara da produtora aí que está meio filtrada pelo acrílico, mas está refletindo a janela. Tudo isso está falando da linguagem que eu tô, né? Na qual eu estou. A visão, reflexo e visão. E se vocês assistem ou assistiram, verão que tem muito disso. De fato, esse enquadramento, esse lugar aqui, tem uma sequência muito importante que a gente fez uma espécie como de stop motion, não sei, mas um efeito de montagem que a Julia Moore vai andando, vai aparecendo. Isso aqui foi inspiração para isso, como eu digo, eu estou lá percorrendo e vocês veem que a equipe estava toda lá reunida, conversando, e eu, de repente, me afastava para brincar de capturar imagens, né? Então, aí vou aprendendo também, e o celular tinha essa coisa que a gente podia enganar o fotômetro e fazer silhueta ou sobreexposição, e aí eu vou me familiarizando, né? Com o comportamento da luz nas janelas, ou falando a linguagem que o filme quer falar. E aí, eu ponho esse título brincadeira, A Obsessão Nunca Descansa, por quê? Porque eu estou fissurado, né, com essa provocação que o Saramago fez na minha cabeça, que filme que eu vou fazer, como que vai ser esse filme. Aí a gente termina a visita de locação, vai para o hotel. Eu podia deitar na cama do hotel e ver um jogo de futebol americano, de beisebol, uma coisa dessas. Não, eu sento no computador e começo a brincar com os meus estilos e o Photoshop. E começo a levar para onde eu tinha aprendido, brincando com as fotos que eu tinha feito primeiro, já como é que é. E tudo isso aqui é material que depois eu vou compartilhar com o Fernando. Essa que está à direita é outra assistente de produção.
Então eu vou brincando, vocês veem lá mais frio, mais verde, mais estourado, né? E vou brincando, aquela foto lá, vou fazendo um glow nos reflexos, né? Todas as fotos vocês viram lá, eu vou brincando com elas e vou indo no caminho do que eu vou, Fernando Meirelles, aí indo no caminho, e aqui, exatamente aquilo que eu tinha dito, eu preservei o preto nele para dar o branco em volta, né? E aqui vocês veem, isso aqui é produtora do lado direito, Tulé Pique aí, o diretor de arte canadense, e o segurança do presídio estava mostrando para a gente. Estão conversando sobre... E eu vou achando meu filme, achando meu caminho de trabalho. E aqui vocês veem um frame do filme, onde pareceria, né, é uma dessas coisas aqui. Exatamente o que eu estava aprendendo, eu pus em prática. E esse aqui é o tal do jantar que eu disse que eu tirei daquilo lá. Claro, isso está feito com a câmera 35mm, com negativo, naquela época filmava-se com negativo ainda, a Idade da Pedra. Eu tô aí, essa é a luz que eu roubei daquele frame que o celular me deu, e a sequência é exatamente isso, uma sequência onde conversa. E aqui vocês veem, mesma coisa, né? Como eu vou usando o que eu aprendi naquelas brincadeiras. Isso é um frame, isso que está descendo é a Julia Moore. E eu tinha uma foto que eu tinha feito parecida nisso lá. Aí, outro assunto que vai ser ilustrativo para vocês, essa visita a gente fez em... Acho que era... Falei que era fevereiro, uma coisa dessa, né? Que estava nevado, assim, lá e tal, né? Aí, em maio, eu fui para a Europa e fui para a Itália visitar minha filha, que estava estudando arte. Minha filha mais velha, que estava estudando arte, cenografia, em Bolonha, eu fui visitar ela. E aí passei uns 4, 5 dias com ela, maravilhoso. Mas um dia ela me disse, pai, eu tenho que ir na faculdade, levar um documento, uma coisa dessa, não lembro muito bem o que, que era, levar um documento, você me acompanha? Claro, filha, vou com você, não sei o que tal. Vai ser rápido e tal. Aí chegamos lá na faculdade e tal, ela entrou e ela saiu e me falou, pai, tem uma fila monumental, vou demorar horas, vai dar uma volta por aí, esse bairro é bem bacana, vai dar uma volta aí, e me pega daqui a meia hora, 40 minutos. Tá bacana. Quem vai comigo passear? A minha obsessão. Eu tô trabalhando num filme, tô buscando a fotografia, eu tenho que levar ideias pro Fernando, então eu e a minha obsessão vamos pra rua passear. E nesse passeio eu vou continuar brincando nesse... E aí aparece o reflexo. Nossa, também falando disso. E aparece a profundidade. E eu começo a tirar fotos que depois, de noite, eu vou brincar também com Photoshop, né? E isso, olha que legal, a realidade virtual, a realidade... Tá aí, tudo isso aí que eu vou querer depois aplicar. E a correção de cor. Eu não sei se eu vou para uma coisa mais saturada, mais escura. Lembre-se. Ainda estou no escuro. Ainda mostrei algumas coisas para o Fernando, mas estou buscando, né? Então, tudo isso aí tem a ver com essa busca da imagem, né? É preto e branco? É colorido mais dessaturado, né? E, ou é escuro assim, favorecendo as altas luzes? Enfim, eu vou buscando, vou brincando, porque eu tenho esse tempo livre, mas livre mais ou menos porque eu estou, né? Óbvio que estão me pagando, óbvio que... Né? Mas eu tenho esse lado do artista que tem obrigação com a história que ele está contando. Então, eu quero continuar buscando. Então, será que é uma coisa muito saturada? Digo, o filme podia ter sido isso, mas não foi. Eu fui decantando depois as coisas. Né? E aí, vem uma... Como que estamos indo de tempo, pessoal? Porque eu quero deixar um tempo para vocês. Ixi, demorei. Quase uma hora. Mas não chegou nenhuma... Bom, vou passar rapidinho por aqui. A gente aprendeu no Cidade de Deus, quando a gente fez a Cidade de Deus com o Fernando, eu insisto muito em frases de efeito que eu uso quando eu dou palestra. Cidade de Deus não seria o que foi se não fosse o Palace 2. Palace 2 é um curta-metragem que... veio de um convite que o Fernando Meirelles recebeu para fazer
um especial para Globo, que era uma série que era Brava Gente Brasileira, e o Fernando pôs como condição que ele pudesse experimentar com a linguagem do Cidade de Deus. Aí a gente levou toda a experimentação que a gente estava pensando para o Cidade de Deus, de elenco, de trabalhar com um elenco não profissional, de passar de negativo para digital, que foi das primeiras vezes que se fez, acho que no mundo, graças ao Serginho e ao Zé Augusto de Blasi, que foi o gênio engenheiro que descobriu e que fez esse negócio para a gente. Então a gente aprendeu a importância de poder filmar antes de filmar, se familiarizar com a linguagem. Tudo isso que eu falei da fotografia também serve para filmagem. Fernando estava muito preocupado de como que seriam esses caras. Ele falava o tempo inteiro: eu não quero fazer um filme de zumbi, eu não quero que os caras pareçam zumbis. Então lá fomos nós com uma equipe reduzida, alguns que já estavam meio comprometidos, isso meses antes da filmagem, para uma rua em São Paulo, vocês vão reconhecer aí, para a gente começar, sabe? E aí os atores experimentaram, e eu já fui pensando na linguagem, né? E aí, aí vocês veem, por exemplo, Tulé Pique me ajudando, ó a direção de arte aí, ó a cor dos sacos, é o que a gente tinha combinado, é a gente vendo, né? A cor dos disquetes que estão jogados aí, né? Já vamos ensaiando e praticando coisas, né? Então, a gente faz essa primeira experiência e aí começa a pré-produção. E na pré-produção, a vestuarista fica sabendo da minha proposta, ela lê o livro, ela entende perfeitamente, mas ela fica muito preocupada. Me diz: César, poxa, eu não sei como eu tenho que sujar a roupa, mas não sei quanto que eu sujo, porque se você vai estourar tudo, de repente fica muito sutil. Falei: vamos fazer teste. Teste é fundamental. Essa palestra é tudo sobre a importância do teste. Então, vamos fazer teste, vamos testar. Me preparam os figurinos e eu faço. E aí é isso. Esse é o assistente de direção e o segundo assistente. Na locação, a gente foi para lá. Isso é um figurino. Esse seria o que a gente chamaria de flat, ou seja, sem a correção. E aí já estou fazendo experiências com a correção. Tudo isso eu Photoshop por enquanto, né? Essa da direita é a figurinista e assistente dela. Elas não tinham modelos para experimentar, então elas mesmo vestiram as roupas e vão experimentando, né? E tudo isso aqui ela vê depois, para ela ver quanto, né? Para dosar o trabalho dela, né? E eu estou dando opções para ela, dizendo: ó, talvez eu vá para aí, né? Ainda não tenho certeza de se eu vou mais por aí ou mais por aí. Mas tá, quando estiver mais perto, eu te falo. E aí ela foi fazendo os testes, né? E tal. Aí depois, como é que eu vou iluminar? Eu gosto muito, e é uma coisa que a gente aprendeu no Cidade de Deus, de usar as luzes práticas, ou seja, as luzes que estão no ambiente. Uso também, vocês vão ver aqui, eu tenho dos dois tipos, né? Mas nada se cria, tudo se copia. Isto aqui eu vi lá na locação. Essa luz estava na locação e falei: pô, tudo a ver. Tudo a ver. Os caras cegos não vão ver que caiu a tampa, né? Perfeito. Agora, tem um inconveniente. Essa luz tem um inconveniente. Está bacana com o objeto, mas ela tem um inconveniente. É tubo fluorescente, espalha a luz para tudo quanto é lugar. Não me serve. Eu preciso de uma luz que separe mais o claro do escuro. Que, claro, com a exposição assim, eu tenho. Mas aí não imprimiria as peles que estão embaixo. Então, eu preciso dirigir mais essa luz. Ou seja, eu gosto do objeto, mas eu preciso uma luz mais, que saia daí, em vez de fluorescente, luz mais dirigida. E aí eu lembro que tem os spotzinhos, que é uma luz que eu gosto muito, prática, que é a par 20, uma luz que se usa para jardim, que é uma luz muito spot. Então, eu falo com o eletricista lá no Canadá, e eu digo para ele fazer um teste. A gente manda a produção fabricar essas caixas de luz e ele vai pôr dentro, em vez de fluorescente, ele vai pôr par 20 e vai fazer um teste para mim. Eu estou em São Paulo, filmando comercial, sei lá o que tal, ele está lá no Canadá, ele me chama por telefone e fala: César, estou pronto aqui com o teste. Então, não tinha internet, não tinha como, naquela época, me mandar um videozinho ao vivo. Então, ele pergunta para mim: como que você quer que eu faça? Ah, põe fumaça no ambiente que eu vejo
a direção da luz. A fumaça vai me ajudar. Ele fala, está de dia aqui, não, né? Aí põe fumaça aqui. Então lá vão eles pondo fumaça, não tinha máquina de fumaça, eles fizeram o politicamente incorreto de fumar todos para. E com isso eu pude ver, de fato, a mancha no chão também me ajudava. Mas enfim, separei como brincadeira. Mas está aí eles já preparando algumas luzes que eu... Desculpa, pessoal. Muita falação. Esqueci de trazer copo d'água. Já foi. Então, já estão aí começando um pre-lightzinho, né? Esse é um dos dormitórios. E depois tem essa luz. E depois eu falei, as luzes que estão no espaço, vocês vão ver que eu, como eu utilizei, dava para enquadrar elas perfeitamente. Mas eu queria também, para lavar a fotografia, eu precisava ter uma luz muito plana. Então eu precisava de... E aí eu podia pegar e pôr 5 fontes atrás da câmera, mas cada vez que movimentasse ia dar um trabalhão. Então eu pensei, não, peraí, vamos fabricar uma coisa. Aí falei com o Sérgio, outro Sérgio também fundamental, Sérgio Isidoro, que foi meu gaffer nesse filme, e falei, Sérgio, vamos fabricar? E aí ele me ajudou e juntos bolamos esse negócio que era uma estrutura de butterfly, que é essa estrutura metálica, que tinha no fundo um pano também de butterfly, mas a gente adaptou no meio uns soquetes para poder conectar essas lâmpadas HO, que são de 2,5 metros de comprimento, e com isso a gente está lá, esse não é o Sérgio, assistente dele, isso aí é na O2, a gente preparando, vocês veem, é um butterfly que a gente esticou atrás um pano e pôs os soquetes na estrutura do butterfly, e com isso fizemos essa fonte, que era muito facilmente desmontável, cabiam 3 dessas numa caixa de madeira, assim, todos os tubos e os ferros e tal, e ele fabricou em São Paulo, e eu levei para o Canadá, e aí vocês veem ela trabalhando. Aí vocês têm as duas, isso de fato fizemos duas, desculpa, fizemos duas, não lembrava. Podiam ser penduradas, como está aí, ou podiam ser no tripé, tanto faz, mas isso, vocês veem que a câmera está no lugar delas para ter essa luz plana, para ter essa luz flat, né? Então, isso era dia, e com isso eu criava essa luminosidade toda que tem o filme. Como a gente está com pouco tempo, é a lista de luz, isso é uma decupagem que eu faço para passar para a produção quais são as cenas e tal, e aqui tem um pouco de frames do filme, aí vocês veem essas lâmpadas trabalhando, algumas com a tampa aberta, outras com a tampa fechada, né? Isso é um fotograma do filme, e aí vocês veem uma coisa, por exemplo, que foi fundamental, que era assim, eu tinha que criar uma noturna onde o conceito de leitoso tivesse presente ainda. Então, eu precisava de uma luz muito forte, mas por isso dirigida, que preservasse, senão o espectador ia ficar confuso, se estava tudo lavado. Então, tendo essa área escura, o espectador separava, né? E vocês veem, por exemplo, que isso é o fotograma do filme, o personagem não está vendo que ele está falando na frente de uma tampa de vidro, de lâmpada aberta, e que, então, ideias roubadas daquele episódio lá. Tá aí as luzes, né? Tá aí as luzes no trabalhando no escritório. Lucian Freud é um pintor que o Fernando me pediu que a gente copiasse. Então, aí tem vários frames do filme que são inspirados nos trabalhos do Lucian Freud. E aí já fomos para a filmagem. E na filmagem, filme de primeiro mundo, tem uma mordomia muito especial, que é o stand-in, que me permite iluminar com não os atores, não perturbando os atores, os caras ficam no lugar. Então, está aí o stand-in que faz o papel do Mark Ruffalo, e está aí a stand-in que faz o papel da Julianne Moore. E com eles eu vou
fazendo iluminação, mas também vou tirando fotos que depois eu vou trabalhar no Photoshop, no meu cantinho lá do set, para mandar junto com o negativo para o laboratório, para que o colorista saiba que caminho que eu vou. Isso aí, se vocês viram o filme, essa é minha mão, mas é eu testando uma luz que eu tinha feito, que depois a atriz faria. Então, estou aí testando eu, né, o caminho. E está aí, mas os estandinhos, está aí, mais frames do filme. E aí vem a correção. Então, para vocês verem, esse é o negativo que eu gero, por assim dizer. Essa é a correção que eu faço no Photoshop e que eu mando para o colorista lá em Toronto, porque eu mando uma pré-correção de luz para ele, que depois eu vou para lá em curto tempo, para não encarecer tanto a correção de luz, eu não fico tanto tempo, ele vai adiantando, e depois, quando eu chego, a gente afina. Então, está aí, né, vocês veem que a imagem que eu gerei é bem padrão, bem simples, né, e o que eu vou fazer é depois nessa direção do que a gente tinha pensado, né? Deite e o claro escuro e tal, né? E aqui tem a noite americana, que é isso. Isso é a imagem que eu capto, isso é depois o que vira na pós-produção. Mesma coisa, vocês veem que a imagem que eu gerei tem toda a informação, né? Mas depois eu vou levar tudo isso, e isso é o que ficou, né? Isso aqui é a mesma coisa, vocês veem que a imagem é bem, eu exponho para ter toda a informação possível, e depois eu vou levar as sombras onde eu quero, as altas luzes onde eu quero e tal. Esse aqui, por exemplo, tem um trabalho de máscara importante, eu mascarei o Mark Ruffalo para deixar mais a luz sobre ela. Isso aí já são experiências que tinham numa primeira montagem, mas que depois a produção achou que estava muito trendy, como falaram para o Fernando, e a gente retrocedeu um pouquinho na correção de corpo, que achavam que estava demais. Bom, é isso. Agora retomamos, você retoma a... César! Estou aqui. Não, é que aqui a gente já tem algumas perguntas. Eu vou fazer primeiro perguntas que estão relacionadas a essa última parte da sua apresentação sobre o ensaio sobre a cegueira. É você que me tira dessa situação? Ou... Marina tirou. Marina, não. Aí, Marina... Só para... É porque eu não apareci no início, mas... Aí já estamos, Amélia. Cheguei. Tá. Pessoal, então, quem está no YouTube da SPCine e da BC, boa noite. Eu sou a Bárbara Trujillo, coordenadora de formação aqui da SPCine. Né? Esse programa Formação SPCine Convida faz parte, né, de uma série de outros encontros e masterclass que realizamos no YouTube da SPCine, em parceria com os eventos que a gente patrocina anualmente. Então, essa é mais uma master, né, em parceria com a BC, e por isso, então, aqui chamamos o César Charlone. Então, eu estava lá, enquanto você estava aqui, eu só não te interrompi durante, até para todo mundo entender, quem está no YouTube, a gente... vai deixar todo esse material gravado, se vocês quiserem depois retomar ou indicar para outros colegas para assistirem. Por isso que eu achei melhor a gente não interromper durante, para o pessoal poder ver na íntegra. Mas, César, vamos lá, porque temos aqui algumas perguntas, né? Temos mais de, só para você saber também, temos mais de 90 pessoas, tanto no YouTube da SPCine quanto no YouTube da BC, acompanhando você agora ao vivo. Sucesso! Que prazer, muito obrigado. E aí, eu acho que sobre ensaio da cegueira, o Enio, eu não sei, bem, vou tentar aqui falar o seu nome, não sei se está certo, mas o Enio Bervange. Sim. Oi, Enio!
Que bom. Boa, já são colegas. Ele está dizendo o seguinte, ele falou, César, lembro que você usou algumas câmeras diferentes. Você pode falar delas? E por que o uso das câmeras? E por que o uso das diferentes câmeras? Sim. É, eu tinha aprendido, fazendo comerciais e depois no Cidade de Deus, que para digital, como eu ia voltar para o digital, eu dar nesse digital, como se o digital fosse um balde, eu dar diferentes formatos, não afetava a qualidade dependendo do conteúdo. Então, tinha aprendido que para um plano geral, onde vai se ver muito detalhe, a câmera parada no plano geral, precisa de mais definição, o olho vai buscar mais o detalhe. Então, melhor 35. Para um close, não precisava tanto ver as rugas e sei lá o que tal, e o 16 me facilitava, no Cidade de Deus foi fundamental, o 16 me facilitou porque eu tinha chassi de 10 minutos na mão. Então, eu tinha uma autonomia muito maior. Então, esse formato 16-35 que eu tinha aprendido no Palace 2, quando a gente fez o Palace 2, e que depois aplicou no Cidade de Deus, já era bacana. Aí, no ensaio da cegueira, levei a coisa um pouquinho mais longe, que é, já que é sobre o olhar, eu quero que o espectador, de repente, veja uma imagem onde a resolução até quase lhe incomoda, de tanto detalhinho que tem. Então, eu propus para a produção ver se a gente podia filmar com uma câmera maior que uma câmera 35, que naquela época eram as câmeras VistaVision, que em vez de usar um negativo em pé, que gerava um frame mais ou menos desse tamanho, filmava deitada e gerava um frame mais ou menos o dobro. Então, quando isso comprimido no formato da tela, ia ter muito mais resolução. Então, o ensaio sobre a cegueira, usamos VistaVision para grandes planos gerais, a gente passou por alguns aí, 35 para os planos gerais que mostrassem, e 16 para os diálogos, para as coisas de movimento e tal. Esse era o critério, e é um critério que eu uso até hoje, inclusive em digital. No último filme que eu fiz agora, Os Dois Papas, eu filmei com a Helium, que é uma câmera que gera 8K, mas eu usava os 8K para fazer planos de muita resolução, de muita definição, os planos gerais e tal, do Vaticano, do que fosse, mas quando eu ia para o diálogo, eu punha lentes 16mm nela. O que acontecia com o frame? Cropava. Mas eu já tinha programado com o laboratório que quando chegasse, tinha uma claquete que indicava, quando chegasse, tchum, ampliavam. E então eu ficava com a imagem 4K, que eu tinha gerado com a vantagem de ter lente 16mm, que, por exemplo, eu podia carregar na mão uma 10-100, que eu não poderia carregar na mão em 35, uma 25-250. Então, esse tipo de coisas me facilitava muito, e isso foi a razão. E eu continuo até hoje. Agora, por exemplo, estou fazendo os documentários, onde eu ponho uma câmera em 6K, filmando o entrevistado em plano geral, para depois eu reenquadrar, e fico com o iPhone 11 em 4K, filmando closes, detalhes e tal. E tudo isso eu já testei no laboratório, testei, e funciona. Vou misturar. Maravilhoso. É isso aí. Ah, e aí, só para seguir aqui, a Dayana Mai perguntou, tinha difusão, César? Eu em geral não uso difusão, eu deixo para usar difusão. Assim, eu sinto que toda a decisão que eu tomo no set, em geral ela é irreversível. Então, eu prefiro o flat e depois é tão fácil a difusão em pós-produção, é tão fácil. E aí eu posso difundir uma área, posso difundir. Então, que nem o Photoshop. Então, eu prefiro deixar para depois. Todas essas decisões criativas eu deixo para depois, porque elas são reversíveis. Passou da conta, volta. Se filmou com difusão e depois quer uma imagem mais definida, não tem volta atrás. Então, eu prefiro depois. O 40% final. Maravilha.
Então, aqui uma pergunta do Cláudio Pachá. Olá, boa noite. Quando for oportuno, gostaria que você comentasse da decisão para os movimentos de câmera nas cenas internas do Vaticano no filme Dois Papas. A gente anda com os atores. A gente, assim, que nem eu falei, para mim, o mais importante, e ainda por cima com esses dois atores, né? Não tinha como. Então, sabe, o que, que vocês vão fazer, Fernando e os dois atores, e aí eu vou seguir. E em função de seguir, se dá tempo, eu ponho um dolezinho, se não dá tempo, steadicam ou câmera na mão, mas. Tinha algumas coisas, por exemplo, tinha uma cena que no roteiro diz caminham pelo corredor o Papa e o seu assessor. Tá legal, então é um corredor, então é um traveling. Mas isso já estava quase que no roteiro. Então, a gente mexe a câmera em função dos atores. Né? É claro, a gente fez nos Dois Papas, por exemplo, tinha uma sequência, várias sequências, mas que era um grande diálogo no jardim, logo no começo. Os dois papas conversam, ainda não, o Bergoglio ainda não é papa, né? Conversa com o papa, com o Ratzinger, no jardim. E, claro, era um jardim e a gente estava trabalhando com dois caras com idade avançada. Não dá para ficar, vai um pouquinho mais para cá, vai um pouquinho mais para lá. Então, a gente pediu para a produção a gente ir na locação e levamos para a locação tipo um figurino, um tripézinho com cabide, onde eu pendurei a roupa dos caras mais ou menos no tamanho, pusemos uma cartolina no lugar da cabeça, e com essas duas figuras a gente foi meio que achando os enquadramentos. Em outra ocasião, eu tenho separado material que eu posso compartilhar com vocês. Em outra ocasião, outra conversa a gente vai por aí. Mas, enfim, foi isso. A gente foi para a locação com esses dois tripézinhos com roupa e fomos procurando enquadramentos e fizemos 200 e tantas fotos, 200 e tantas possibilidades de enquadramento, que depois a gente escolheu na sala de projeção e aí passamos para os atores, para o assistente de direção. Olha, os atores vão estar aí, a câmera vai estar aqui, para evitar esse anda para cá, anda para lá e busca e tal. Será que eu respondi essa coisa dos movimentos? Que muito mais eu não saberia. Vamos deixar aqui ao vivo para daqui a pouco o Pachá responder, mas acredito que sim, César. Vou seguir aqui para a próxima pergunta do Gabriel Davini. César Espicini, obrigado pela live. Qual a opinião do César sobre a marcação de atores para fotografia, luz e foco? Como encontrar o equilíbrio sem atrapalhar a performance do ator-atriz? Eu acho que quanto mais liberdade tiver o ator para trabalhar, melhor para a qualidade do filme. Né? Então, se o ator... Já nos aconteceu de um ator... A gente filmando com o Fernando e não dava marcas para o ator, e o ator... acostumado a trabalhar com marca, pedindo, não, gente, eu preciso de marca. Então vamos dar marca para ele. Então, será com marca. Mas a gente parte, em primeira instância, de não. O que, que você quer fazer? E aí vamos seguir. Não, eu quero ir até a janela e eu vou falar isso na janela. Aí o Fernando pode dizer, não quero que você fale na janela, porque parece que, sabe? E aí tem isso. E a gente está lá esperando. Você vai para a janela, é isso, a gente movimenta, vai com ele, ou espera ele lá, enfim... Então, é uma coisa muito que vem, muitas vezes, o Fernando já foi na locação, aliás, desculpa, muitas vezes o Fernando vai na locação com os atores e eu peço para ir junto e vou lá com meu celular e vou achando decupagem e já vou mostrando para o Fernando, vou compartilhando, vou sugerindo coisas, mas é uma coisa que vai muito em função disso, nessa preparação do Fernando com os atores ou do diretor que seja, no caso, por exemplo... Quando eu fiz o trabalho com o Doug Liman, por exemplo, com o Tom Cruise. O Tom Cruise chegava e ele sabia o que, que ele queria fazer, como ele queria fazer, e a gente ia atrás. Essa cena eu estou aqui no meio, estou rodeado. Tá, é isso. Ele é um, né?
ele que está construindo esse personagem, então ele que vai condicionar. Então a gente segue e não tem marca. Ou então ficou, ele se sentiu cômodo chegar nesse ponto e falar isso, tá, então no Take 2 já sei que ele vai chegar aí, vai estar nesse ponto e tal. Então é uma coisa meio dinâmica, que a gente conversa junto e vai descobrindo junto. Nunca tem uma coisa muito rígida assim, né? Chega até aqui, vai até aqui, porque isso limita o ator, né? Acho que é por aí. Maravilha. Vou fazer, então, aqui algumas perguntas daqui da página no canal da BC. O Robson Bolsini. Boa noite, César. A sua preparação segue sempre esse ritual ou depende do modelo do projeto? Vou seguir uma outra aqui, porque ele fez essa pergunta mais para o final da sua apresentação, César, só para você se encontrar aqui. E aí a próxima pergunta do Robson é: quais os diretores de fotografia que são suas referências cinematográficas? Tá. A primeira pergunta, eu sigo... Assim, a importância na preparação, sim, eu faço em todos os filmes. Claro, o ensaio sobre a cegueira, eu estava falando de imagem, então a importância dos pintores e tal tinha muito a ver. O filme que eu estou fazendo agora, por exemplo, que é um documentário sobre um escritor, está muito mais na palavra. Então, eu estou lendo muito mais sobre ele e estou buscando nessa leitura da palavra. Ele é muito... É um escritor uruguaio, Mario Benedetti. Ele é muito urbano. Então, a urbanidade, o movimento na rua, as pessoas indo trabalhar, tudo isso aí está me inspirando muito mais. Não tem tanto a pintura, tem muito mais por aí. Então, cada filme tem sua característica, mas sim, eu dou muito ênfase nesse 40% da preparação e deixo muito para esse outro 40% da pós-produção. Eu dou importância sim e eu tento fazer a maior quantidade de teste. Eu estou o tempo inteiro com o celular, eu visito locação, eu chego, por exemplo, nas entrevistas que eu estou fazendo agora, eu já chego filmando com o celular. Depois a pessoa diz: ah, vou fazer uma entrevista aqui, tá. Eu guardo o celular, armo a câmera. Documentário, estou fazendo equipe mínima, sou eu, câmera e um técnico de som. Mas que é até mais legal porque não inibe tanto, é muito ruim, e principalmente esse escritor uruguaio, a gente está entrevistando muita pessoa muito adulta. Então, chegar com cinco, seis pessoas na casa, né? Então, eu passei para a produção que eu me virava sozinho. Inclusive, estou fazendo duas câmeras, como eu falei, eu estabeleço uma, ponho uma a 6K, eu ponho num plano meio aberto, e depois eu fico com o celular buscando detalhes e tal para corte. Mas eu preparei muito e continuo preparando. Estamos filmando e nos entretempos eu fico folheando. Agora, por exemplo, esses dias eu estava vendo umas fotos dele quando jovem, aí comecei a filmar as fotos do meu celular do meu computador com o celular e tal, para buscar texturas, para buscar experimentação. Sim, eu faço muito disso em todos os filmes. Mara, vamos seguir aqui porque temos muitas perguntas. Bom, a Gleig de Souza, ela diz o seguinte: maravilha, César, sempre me vem a dúvida na inspiração que você teve para fazer os movimentos de câmera. E o Maurício Guardiano, ele pergunta o seguinte: você fala muito do Photoshop como ferramenta na pré-produção. Como funciona a transposição do visual criado no computador para marcação de luz no filme 35 mm? Eu não faço mais marcação de luz, eu faço correção de cor no Telecine ou às vezes no, nessas ferramentas DaVinci e tal e coisa, que são muito, falam quase a mesma linguagem do Photoshop, né? Área, saturação, cor e tal. Então, do Cidade de Deus em diante, os anteriores foram com marcação de luz, mas do Cidade de Deus em diante, que eu tive a felicidade de poder usar a correção digital, eu uso a correção digital, ou seja, esse símil do Photoshop
Eu estou agora começando a usar eu mais o DaVinci, eu tenho uma mesinha aqui do lado que eu tenho, então eu misturo DaVinci com Photoshop, mas mantemos o Photoshop que é mais possível. E Photoshop ou o Lightroom ou alguma dessas ferramentas. Eu conheço o Photoshop, que é o que eu recomendo, mas a ferramenta de cor que se assemelha à correção de cor de filme que vocês preferirem. Mara, peraí, temos uma pergunta aqui, deixa eu só achar, não, era aqui então. O Lucas Barreto diz o seguinte, e para todos esses enquadramentos, vocês marcaram as posições dos atores e câmera? Se estamos falando dos dois papas, sim, a gente fez esse tipo photoboard, que nem a gente chama no storyboard, photoboard, a gente fez esse photoboard com essas figurinhas. Ah, os dois caras estão aqui conversando, clica. Que lente que eu usei, tá? Eu uso zoom, mas a zoom nessa posição de 40, de 45, né? E porque com eles não tinha muito espaço para improvisação. Em outros filmes, sim, no Cidade de Deus, por exemplo, a gente improvisava muito em função do movimento dos atores e tal. Com esses dois atores, a gente não improvisava para não criar insegurança neles, enquanto a gente e tal, então a gente foi mais rígido. Mas seguimos esse padrão de estudar antes e preparar antes. Especificamente, eu não tinha feito isso antes, a gente fez especificamente por conta desses atores nessa situação, 11 páginas de diálogo, 11 páginas é muito. Normalmente, uma sequência de diálogo tem duas páginas, máximo, duas páginas e meia e tal. Isso era 11 páginas de diálogo de dois caras, um com 80 anos e outro com 70 e tantos, né? Então, não dava para ficar abusando do andar deles, né? Então, para isso, tínhamos que ser mais precisos. Maravilha, César. O João Pedro Araújo, ele pergunta o seguinte. César, muito incrível o seu processo de pré-produção. Queria saber quais foram as maiores dificuldades para a filmagem de Cidade de Deus, se algo atrapalhou a sua preparação. Não, você sempre encontra obstáculos, mas como você está antes experimentando e tal, você vai driblando eles, né? Por exemplo, eu sabia que eu tinha um baile noturno com 200, 300 figurantes, não sei quando era, tal, que íamos ter que filmar tudo. Então, eu tinha que ter uma luz. Então, eu me preparei, fui lá no local, sozinho um dia, pedi para a produção me armar, me deixar aí três tabelas, sentei com um papelzinho e comecei a imaginar, aqui vou pôr uma luz aqui e tal. Eu fui, né, um tempão lá pensando e buscando, porque eu sabia que tinha que chegar essa noite, tinha que acender as luzes e rodar, porque não dava para ficar improvisando. Então é isso, a gente se aproximando do filme na pré-produção, indo na locação, eu vou, muitas vezes me pego indo duas, três vezes numa locação só para sentir, para ver o que o sol me propõe, para ver o que a luz me propõe, para ver o que eu sinto, né? Então, por exemplo, estou numa pré-produção de um filme, de repente tem uma tarde livre e digo, puta, aquela igreja eu vi, mas deixa eu voltar lá para... E aí eu volto lá para a igreja, aconteceu na Argentina, numa igreja que eu ia fazer uma iluminação mais especial, quando o cara recebe o chamado de Deus. E aí eu fui mais de uma vez, de repente não tinha nada para... Eu fui lá para ver, e com meu celular acendi uma luz e vi como ela batia nos dourados, sabe? Você vai se familiarizando, você pega o celular e se ilumina os... A pintura dourada e você, olha, reflete bastante. Então, se eu pôr uma luz aí, o reflexo vai chegar no fundo e tal. E aí você vai, né? Essa obsessão que eu contei para vocês na visita da minha filha é isso que leva. Eu podia ter ficado em casa descansando, mas não, voltei lá para a igreja, já tinha ido, voltei lá para a igreja para ver como que a luz se comportava. Então, eu recomendo muito isso, levar a lição de casa para casa é bom.
Boa, César. Aqui, deixa eu ver aqui. Ah, a Luísa de Moraes, ela pergunta o seguinte: em que momento as referências e ideias do diretor costumam intervir no seu processo criativo e nas suas próprias referências? E o Robson Bolsoni, ele diz o seguinte, ele falou, faltou ele responder sobre os diretores de fotografia que são suas referências. Sabia que eu tinha... Desculpa. Olha, eu vejo uma fotografia e de repente fico encantado com... Assim, eu fui fiel durante muito tempo ao Vittorio Storaro. Vittorio Storaro, eu tinha um altar para ele na minha casa, que eu punha velhinhas, até ele me esbofetear um dia na cara e eu ficar muito decepcionado com ele, como pessoa, porque ele me maltratou. Mas a arte dele, eu aprendi muito, copiei muito dele. Aprendi muito do Michael Saracen, que era o fotógrafo do Alan Parker, de vários dos diretores ingleses daquela geração. E, assim, nomes que eu... Porque depois disso eu comecei a aprender, sabe? Tinha Bruno Delbonnel, fez um belíssimo filme francês lá, o famoso Amélie. Bruno, sabe? E você vai renovando e vai conhecendo novos e vai aprendendo novos. E aí você, né, você vai acrescentando. Então, sempre tô conhecendo novos que me inspiram e tal, que eu fui fiel quando era mais jovem a esses dois. Depois eu virei mais inconstante, mais infiel. Essa é a pergunta que tinha faltado, e aí você ia falar outra agora? Essa que você respondeu agora foram sobre as referências? Não, essa é sobre o fotógrafo que eu admirava, que eu tinha faltado de contar quando você me leu duas perguntas, que eu respondi uma só. Tá, então a outra que eu perguntei para você era: em que momento as referências e ideias do diretor costumam intervir no seu processo criativo e nas suas próprias referências? Olha, o diretor, ele é o dono do filme para mim. Assim, eu estou trabalhando para ele. Então, o que ele falar para mim é palavra santa. Então, se ele tem alguma referência, eu vou entender por quê, vou receber, mas assim, a palavra final é dele. Então, eu vou adaptar, eu vou tentar entender. Eu vou... Se for... Eu aprendi de um dos meus mestres... Desculpa, esqueci de falar dos mestres. Dibi Lutfi e Mário Carneiro, que foram dois fotógrafos brasileiros, antes desses dois que eu falei, que... Na época da escola de cinema, aprendi deles e tive a sorte rabo de ser assistente dele, dos dois. E o Dibi me ensinou uma coisa que para mim foi fundamental. Quando o diretor te pedir uma coisa absurda, proponha para ele três coisas mais interessantes. Alguma delas ele vai topar. E é isso, assim, se o diretor vem com uma coisa muito estapafúrdia e tal, você primeiro tenta entender por quê, tenta ver. Muitas vezes o diretor... Porque, assim, falar de imagem é difícil. Falar de imagem, a gente... Né, imagem é imagem, né? Falar de coisas de palavra é mais fácil, mas falar... Você, não, eu lembro quando eu fazia muito comercial que nas reuniões tinha aquela coisa que a gente falava de atarrachar lâmpada, que é não... Porque eu quero uma fotografia assim, um pouco lavada, mas que, sabe, com um contraste bom, bem definida e, sabe, tudo contraditório, você não entendia nada. Então, o certo era referência. Puxava o livrinho e dizia, tipo isso? Ah, é, tipo isso. Então, o diretor, muitas vezes ele tem muito claro, ele chega com coisas, sabe, eu trabalhei com o Tony Scott sabia exatamente até o diafragma que ele queria, né? O Sérgio Rezende, por exemplo, ele falava, não, os atores vão estar aí e tal, e aí era muito mais por nossa conta, fotógrafos. Então, depende muito do diretor, mas, de qualquer jeito, como eu falei, a última palavra é dele. Então, se eu vou fazer uma coisa muito diferente, eu vou fazer um teste e vou mostrar para ele. Pois, ó, eu estou indo tipo por aqui,
é tipo isso que nós vamos fazer, ah, bacana, tá, ah, vai dar esse resultado, e de repente ele vem com uma referência, pô, bacana, que legal, é, é isso que eu vou fazer, vou buscar e tal. Será que eu respondi? Acho que, espero que sim, porque é complicado isso, sabe? Eu acho que o mais importante é entender isso, a palavra final é do diretor, muitas vezes o diretor não sabe falar a imagem, mas mostrando referência, ele vai dizer, isso eu gosto. Pronto. Boa, César. Vou deixar aqui, então, para a Luísa de Moraes responder se ela está contemplada com a sua resposta. É, vamos, então, aqui, a gente vai... Pessoal, só para vocês saberem, estamos encaminhando, então, aqui para o final. Então, quem quiser deixar a última pergunta, a hora é agora, porque eu ainda tenho aqui mais 3 perguntas para o César. Só para você saber, então, o Enio te mandou um abraço, te agradeceu a resposta, mas já te fez uma outra pergunta aqui. Então, eu vou deixar aqui as 3 últimas que temos. E aí, se você não lembrar, César, eu retomo. O Enio diz o seguinte, e quando você dirige o filme, como é o relacionamento com a direção de fotografia? E aí a Dayana Mai, em seguida, pergunta o seguinte, como é o processo de pensar na luz latino-americana ao fazer um filme? E aí eu vou deixar do Fábio Cabral por último, para você não se perder. Tá. Enio, quando eu dirijo, claro, tem uma expressão gringa, americana, que é o image-driven director, diretor com ênfase na imagem. Tony Scott, Ridley Scott, Alan Parker, Bertolucci. São diretores que têm um... Visconti. Diretores que têm um amor e uma dedicação pela imagem. Então, eu vou negociar com o meu fotógrafo. Ó, eu estou imaginando isso. Trabalhei, por exemplo, tive a felicidade de trabalhar com Adriano Goldman, com Fábio Burtin, vários. E é isso, sabe? A gente troca e eu deixo de lado o meu lado fotógrafo, estou muito preocupado com a direção, com os atores, com o roteiro, com tal, e deixo que o fotógrafo me proponha. Mas, como eu disse, por exemplo, Artigas, eu escrevi o roteiro, como eu tenho esse vício na imagem, no roteiro eu já imaginava coisas, a luz, né? Entrando no lugar onde o Artigas está dormindo, por exemplo, né? Então, tem isso, sabe? Eu vou para o lado da imagem, mas quem fotografa é o fotógrafo, e eu deixo totalmente. É isso, Enio. Depois, se não, manda que continuamos. A luz latino-americana. Eu não sei se existe a luz latino-americana, né? Porque aqui no Uruguai, por exemplo, o sol, ele faz uma coisa muito parecida à que eu vi na Europa. E o fato de estar aqui em Montevidéu, do lado do mar, que está muito ar limpo, então não tem essa bruma que tem em São Paulo, que filtra tanto, que dá essa luz, a luz de São Paulo, que é característica, a coisa mais de bruma, né? O mais lavada, aqui o contraste é porrada. Então, eu não... Assim, a luz tropical é a luz tropical, né? O trópico, né? O trópico é o mesmo aqui que na África e tal. A luz, como eu disse, do Uruguai, a luz da Patagônia, por exemplo, parece muito a luz dos países escandinavos. Eu, visitando Patagônia com meus filhos uma vez de viagem, fiquei chapado com esse contraste, essa coisa dura e tal, que eu tinha visto de hippie quando eu passei pela Europa. Então, não saberia te dizer essa separação. Sei a diferença aqui na Latinoamérica. Fazer um filme em São Paulo é totalmente diferente de fazer um filme na Bahia, de fazer um filme em Porto Alegre, de fazer um filme em Montevideo e muito mais em Terra del Fuego, aí nem se fala. Em Terra del Fuego, quem fala é o sindicato, porque a diária tem 18 horas de luz, né? Muito.
César, então, só para a gente começar a caminhar para o final, porque o pessoal, agora que eu falei que a gente estava encerrando aqui, o pessoal deu uma acelerada e fez um monte de perguntas. Mas, pessoal, então, assim, agora é oficial, encerradas as perguntas, então vou terminar, então, na Laís Sanches Martins, né, até ela. E pela, acho que aqui pela ABC, se não me engano, eu vou terminar no Lucas Gaspar Pupo. Então, não vale mais. Aí, qualquer coisa, se vocês quiserem deixar, depois eu passo para o César e ele responde por aqui no chat. Mas vamos lá. O Fábio Cabral, ele pergunta o seguinte: eu vou fazer a do Fábio, do Juan Quintas e da Laís, tá, César? Então, Fábio Cabral, muitas coisas mudaram nos últimos 30 anos. Como você descreve a relação entre um mini brute ou um aberto de 2000 para um upture de hoje em dia? Fábio, e aí o Fábio continua, e também entre o vídeo assist e o monitoramento real de hoje. O Juan Quintas, ele pergunta o seguinte: boa noite, gostaria de saber como foi o triângulo, direção, roteiro e ator no banheiro do Papa. E a Laís pergunta o seguinte: como foi passar da película para o digital? Tá. É, a primeira era o. Já esqueci. Fábio Cabral. Sim, o Fábio perguntou o que era mesmo? Eu não. Muitas coisas. Repito, Ah, repito. dos 30 anos, dos 30 anos, as coisas que Isso. mudaram nos 30 anos. É, então, esse nome esquisito que você falou aí no fim de lâmpada, eu não conheço, não tá, não estou tão atualizado, mas de fato mudou radicalmente. O fato que você pode corrigir a temperatura de cor na mesinha de luz e tal é moleza, né? É, o fato de que você consegue iluminar, você consegue filmar com um sensor que corresponde a 3.200 asas, sabe? Eu dava pulos de alegria na minha juventude quando saiu negativo 500 asas. Nossa Senhora, era uma maravilha. É, então, assim, a sensibilidade maior dos sensores digitais com relação à película, a facilidade das lâmpadas LED, né, a potência sem a temperatura e tal, é maravilhoso. Eu publiquei há pouco tempo no Instagram uma foto de uns caras carregando um arco voltaico, porque, verdade, eu, sabe, tive, quando eu comecei, era arco voltaico, que era um negócio que tinha que ser carregado por três pessoas, e era uma luz que corresponderia a um H de 6, um H de 6. É, então, é muito grande a evolução, é muito grande a evolução. Bom, a maior evolução é que eu estou fazendo esse documentário agora com o iPhone 11, né? É, com o filme Pro, que eu levo para o laboratório, dou uma corrigida e batendo maior bolão. Imagine. É, comprei um estabilizador daqueles DJI, sei lá o que tal, e aí é isso. Tecnologia está vindo para facilitar, tecnologia está vindo para democratizar. Linda palavra para a gente falar agora em ele, não, né? Democratizar. Democratizamos agora. A coisa maravilhosa, agora qualquer um pode ser cineasta, agora qualquer um pode ser diretor de fotografia. E aí, quando me dizem, porra, mas qualquer um pode ser diretor de fotografia, olha, um lápis custa 30 centavos, e não por isso todo mundo é Garcia Marques, nem Jorge Amado, né? Tem que ter talento, tem que ter uma história para contar. É isso, então, que bom que democratizou, que qualquer um pode escrever, mas aí vai aparecer os verdadeiros talentos. Bem-vindos. Segunda pergunta, qual é? Já esqueci. Gostaria de saber como foi o triângulo, direção, roteiro e ator no banheiro do Papa. E a Laís, já seguindo aqui, como foi passar da película para o digital? Tá. Então, o Banheiro do Papa foi um filme que eu dirigi e fotografei porque eu estava co-dirigindo. Ou seja, tinha um outro diretor para cuidar, e para quando eu me abstraía no plano, ele via no vídeo assiste e tal. Aí eu, como diretor, e aí diretor e roteirista, eu negociava comigo mesmo
foi muito especial isso aí, porque inclusive o co-diretor, o Henrique, um cara incrível, a história que ele conhecia e tal, mas ele não tinha muita... Ele quase nunca tinha estado no set de filmagem. Ele era um grande escritor, mas cinema no Uruguai era muito jovem, ele tinha... Então não tinha muito a dinâmica do cinema. Então era meio... Então aí foi muito importante para mim o Chris Durvor, que foi o preparador de elenco, e muito importante a assistente de câmera, que era a Analia Polio, em que eu descansava muito e tive que fazer um pouco de ginástica aí. Mas tivemos a sorte dessa preparação maravilhosa que o Chris fez, que conseguiu homogeneizar o César Troncoso, um ator com 30 anos de palco no Uruguai, de teatro, e o menino que contracena com ele, que nunca tinha visto uma câmera na vida dele, que, né, o Chris conseguiu amalgamar eles e a gente não perceber qual é o ator profissional e qual não. Então, é um filme muito particular. E uma coisa que eu gosto de reforçar muito é: não tem fórmula, cada filme vai propor um caminho diferente, cada filme a gente vai ter que se comportar, usar ferramentas diferentes, porque cada filme vai propor uma coisa. Então, a gente tem que estar muito aberto a adaptar isso, né? Como foi a passagem da película para o digital? Foi entrar no paraíso. A película era muito limitante, né? A película era muito limitante, tinha latitude, tinha... Nossa, gente, hoje vocês têm a porra do HDR, que é a coisa mais maravilhosa, que a coisa mais sacal que tinha era a gente ter que iluminar o interior com o exterior lá fora, o sol mudando, a gelatina na janela para compensar o diafragma, para não ter que pôr tanta luz aqui dentro, a gelatina que entortava e brilhava. Era um saco. E agora a gente tem a porra do HDR, a maravilha do HDR, que a gente consegue ter um sol estourado lá fora e filmar na penumbra aqui dentro, e o HDR compensa tudo. Bem-vindo, digital, gente. Que lindo. Obrigado, Santo Digital. Obrigado, Santo Red, Santo, né? Santo Sensor, Santo Silicon. Boa, César. A penúltima pergunta, eu deixei uma que já foi feita há um tempo, para o final, que eu acho que é um assunto mais atual. Então, a do Lucas Gaspar Pupo. Queria saber se, na noite anterior de uma diária complexa, como ele fica emocionalmente? Feliz tipo criança ou, às vezes, tenso, ansioso? Falando em português, claro, com o cu na mão. E isso eu aprendi de outro dos meus mestres, que falava assim: o dia que eu não tiver ansiedade, o medo antes de uma... Zé Medeiros, grande mestre. O dia que eu não tiver medo ou ansiedade antes de uma filmagem complicada, eu me aposento, porque significa que eu automatizei, que eu burocratizei. Não, eu acho que aquele medinho, aquela coisinha, aquela coceirinha é fundamental. É fundamental, é importante. Então, toda vez que tem uma diária complicada, o lençol fica mais amassado. Boa, César. Antes de fazer a última pergunta, só vou falar aqui alguns, só para você saber, alguns comentários aqui. Muitas pessoas te agradecendo, né, pela live, falando que foi sensacional te ouvir. Alex Cernambi está te dando ave, César. A Alibate dando boa noite. Só para pegar aqui alguns, só para a gente não esquecer as pessoas também que agradeceram. A Ana André falou que legal conhecer seu processo de criação. Enfim, muitas pessoas aqui te agradecendo o compartilhamento aí de toda a sua, dessa sua jornada, dessa experiência toda sua, César. E aí...
Eu deixei para o final a última pergunta do Paulista Filmes, que é o seguinte. Quero pedir para o César comentar, por gentileza, sobre o acidente com a diretora de fotografia, Lina Hutkins. Ontem eu vi uma entrevista com um produtor, alguma coisa assim, falando do perigo da economia. Parece que era um filme... Não tenho muito detalhe, mas parece que era um filme que o tamanho do filme não correspondia com o orçamento, então não estavam... A prova é que o Alex Baldwin aparece como coprodutor do filme. Quando o ator aparece como coprodutor, significa que a produção não teve suficiente grana para chegar no cachê dele e teve que pôr ele nos créditos de produção. Então aí já dá para ver que o filme estava... Né, então, eu desconheço os detalhes, mas imagino que tem um mau profissional na área de utilaria. Eu estou há tempo aqui no Uruguai e de repente esqueço de contra-regra. De contra-regra. E é isso. E deram para o Baldwin uma arma com o festim errado. Um absurdo. O Baldwin não tem nada a ver com isso. Se a gente sabe como é que é uma filmagem, o Baldwin está lá paradão e está falando com o diretor, enquanto isso tem a maquiadora retocando ele, tem a figurinista arrumando o negocinho dele e tem parado do lado contra a regra com a arma. E quando o assistente de direção diz ok, gente, vamos lá, o Baldwin nem olha para o lado, ele continua porque está concentrado, ele olha para o lado, pega a arma e pá, atira. Então, é total... falha do departamento de contra-regra ligado, em geral, quando é assim, tem uma área da contra-regra que é o pessoal das armas, que é específico, que é um pessoal autorizado e tal, e que fala, a arma está carregada, não está carregada, está carregada com tanto, explica tal. Então, é tomar cuidado. Eu acho que os americanos, do jeito que eles são, eles vão abaixar um monte de regra agora nas companhias de seguro, nas coisas e tal, porque realmente é um absurdo. E um absurdo isso. Assim, eu acho que a vítima é a menina, sem dúvida, e o diretor, que parece que já saiu do perigo, mas outra grande vítima é o Alec Baldwin, que vai viver a vida inteira com esse trauma. Sabe? O cara entrou de gaiato, né? E vai viver com esse traumaço por conta da incompetência de um produtor que não soube contratar e de um contra-regra que tô improvisando, não sei, desconheço, mas alguma coisa tem por aí. Falou-se em algum momento de uma conspiração, como está essa coisa agora das conspirações, falou-se uma coisa que parece que o Alec Baldwin é muito pro-Trump e como estavam filmando na região do México, que New Mexico, né, perto da fronteira e tal, que poderia ser algum imigrante que para ferrar, mas teorias conspiratórias hoje é o que mais tem, né? Ele não. É que eu estou ao contrário, mas é aqui. Ops, é aqui. César, então, como disse, chegamos ao final aqui. Bárbara. Oi, querido. Posso te chamar pelo seu nome correto? Claro. Seu nome teria que ser Trujillo. Sim. Bom. Ah, tá. Tá. Exatamente. Tipo... Ah, tá. Me chamam de tantas coisas que eu falo, gente, me chamem como quiser. Mas Trujillo. Exato, que é uma cidade da Espanha, aliás. Sim, tem escritor, tem músico, tem Trujillo, é. Tem, exatamente. Mas, querido, primeiramente... Quero agradecer muito várias pessoas. Eu tinha certeza absoluta, sim, eu vou até agora pedir aqui para Carlão aparecer com a gente, porque ele perguntou aqui se quando terminasse ele podia aparecer aqui para agradecer, porque ele falou que ia sair, e você lembra bem disso no início, sim. Mas ele não aguentou. Eu tinha certeza que ele estaria aqui com a gente até o final. O César é um aprendizado sempre. Sempre. É uma coisa... Eu ia realmente, eu tinha um compromisso que eu cancelei, César. Porque eu comecei a vir e falei, eu não vou conseguir sair.
É uma coisa. Eu preciso contar uma coisa. Eu fui assistente do César em dois filmes, apesar dele nós temos a mesma idade praticamente. Mas ele já era fotógrafo e eu estava começando a querer largar a assistência de câmera. Eu me lembro de olhar o César no set e falar um dia eu quero fazer igual. Não consegui, mas eu cheguei perto. Consegui. O César realmente é inacreditável, é um aprendizado sempre. Eu queria agradecer de novo em nome da ABC, César. Obrigado, imagina, um prazer. Prazer e um orgulho carregar essas três letrinhas aí. Todos nós. Tá bom, vou sumir de novo. Tchau, gente, muito obrigado. Bom, acho que tchau tá bom, nós, né? Encerramos, César, foi demais. Só para, então, aqui deixar, só para fazer as considerações finais, né? Temos também, temos o cerimonial de abertura, mas também temos o de fechamento. Então, primeiramente, agradecer a sua participação, como eu disse, desde o início, né? Quando a gente começou a elaborar essa master com a ABC, o Carlão, ele falou, Bárbara, o que você acha do César Charlone? Eu falei, eu acho fantástico, eu acho que vai ser sucesso. E é isso. Sucesso total, pessoal aqui até agora com a gente, então queria agradecer quem ficou aqui até agora. Também quero dizer para as pessoas que estão aqui, né, para indicarem aos colegas, as pessoas que se interessarem por este conteúdo, acho que um caminho que a gente achou aqui na SPCine, né, de criar um diretório aqui no YouTube com todas as masters que a gente realizou até hoje, tem mais de 20 masters, então, aqui na nossa página do YouTube, com diversos profissionais, né, e aí eu acho que é interessante, então, vocês, né, fazerem aí uma divulgação ou até vocês assistirem as outras, os outros conteúdos que estão por aqui, assim como do César. Então, indiquem. Bárbara, deixa eu acrescentar uma coisa que eu lembrei agora. Eu fiz quatro anos de escola de cinema, mas eu aprendi muito. Naquela época tinha uma revista impressa, American Cinematographer. Eu acho que eu aprendi quase mais lendo aqueles American Cinematographer, que era isso, era os caras contando como tinham feito o filme. Então, esse tipo de experiência, sem dúvida, é muito, sabe, escutar e ver, e é muito, muito instrutivo. Bravo, SPCine. Obrigada, acho que o caminho é um pouco esse, a gente, de alguma forma, poder democratizar o acesso e também este conteúdo todo, né, para que, né, antes da, eu acho que o único coisa que a gente pode dizer de bom desta pandemia também foi um pouco esse avanço no digital em todo o armazenamento que a gente está fazendo deste conteúdo pedagógico que a gente está criando aqui. Então, deixo aqui o convite para vocês acessarem as páginas não só da SPCine, mas também da Semana ABC, que conseguiu aí na última semana ter uma série de conteúdos e mesas que foram fantásticas. Então, quero agradecer muito, também fazer o convite para vocês continuarem acessando aqui, né, as páginas tanto da SPCine quanto da ABC, mas em novembro a gente retoma com uma série de masters às terças e quartas-feiras no mês da Consciência Negra, com diversos profissionais negros aqui presentes, né, dentro, do, obviamente, do audiovisual. Então, deixo aqui o convite, o agradecimento ao César. Querido, até a próxima. Beijão, obrigado. Beijo, valeu, pessoal. Obrigada, Mazinha. Obrigada, equipe, Liara, todo mundo.